Desafios de fitness. Laziton inspirou vários desafios de fitness online, incentivando tanto crianças quanto adultos a se exercitarem trabalho em equipe. Muitos episódios destacam a importância do trabalho em equipe e da cooperação, ensinando valores importantes para crianças desenvolvimento de personagens. Ao longo das temporadas, os personagens de LazyTown passaram por desenvolvimento e crescimento, tornando-os mais complexos e relacionáveis, participação dos pais. A série encorajava a participação dos pais, promovendo atividades que as famílias poderiam fazer juntas homenagem a Stefan Karu Stefanson. Após o falecimento de Stefan Carlos Stefanson, várias homenagens foram feitas por fãs e colegas de trabalho, reconhecendo sua contribuição para a série, e sua luta contra o câncer material educativo. A série gerou uma variedade de materiais educativos, incluindo livros de atividades, jogos de tabuleiro e recursos para professores em impacto duradouro laziton continua a ser uma referência em programas infantis inspirando novas Produções a seguir seu exemplo na promoção de um estilo de vida saudável e ativo campanhas de conscientização a série apoiou várias campanhas de conscientização incluindo iniciativas para reduzir a obesidade infantil e promover a atividade física nas